Não sei. Não sei. Não Não, ai, também tem que tomar couro. Ah, já tem que ganhar. Tem que ser agora, bicho. Vamos mostrar aí nosso Hello. Personalmente, eu me indica vai chegar a minha pose complica. Oh, hello, vá, meu hello. Suponga que não vou ficar tão inglês, ó. Que cocô? Colega mata. What? Vem cá, comer lá. Mamu. Ah, sim. É, fica aí. Não, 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 não,
Onde é que eu vou ficar? Ai, que bonito, tá por aí. Serio? La chifra Ana. Y el banco. Acá. Yo creo que necesitaría poner ahora que hace a niño. Ficar mais aqui. Já cansei do foco. Prepara e arrumar e ver o foco. Também com esse kawaii. Na polícia, na escola.
Quando fica mais rica, a roupa é pegando no lugar. Quando fica mais rica, a mulher coloca no lugar e o resto é lá. No pé. Que negócio é muito. Meu prato é pegando no lugar. Nem dá lá no lugar. E aí vem pagar com a minha papá.